4 anos se passaram desde que as raças mortais se agruparam e enfrentaram unidas o poderio da Legião Ardente. Mesmo que Azeroth tenha sido salva, o pacto tênue entre Horda e Aliança praticamente evaporou. Os tambores da guerra trovejam novamente. Arise to challenge fate and lead their brethren to battle. As mortal armies rush blindly towards their doom, the burning shadow comes to consume us all. Never paid any heed to the ancient prophecies. Like fools, we clung to the old hatreds. And fought as we had for generations. Questão de tempo até que vocês pertençam.